É o último. Ei, divide isso aí. Mas... Você ouviu sua irmã, né? Divide. Tá bom. Ok, a metade é mais ou menos aqui. Ei, usa a trena. É sério isso? Sim. Ok. Pronto. Satisfeita agora? Não, faltou a balança. Balança? Esse aqui tem 420 e esse aqui tem 429. Ei! Tá errado, mãe! Mike, divide direito. Mas tá praticamente igual. Não tá, não. Quão absurdo é pegar uma trena e uma balança pra ver se tá igual? Tá bom, então. Mas eu fico com o que tem mais.